Salve, salve, tropinha, como que vocês estão? Começando mais um videozinho aqui no canal. Rapaziada, videozinho de hoje, a parada é o seguinte, mano. Vamos estar desmontando, embalando e enviando a biquinha motorizada pro ganhador, fechou? Como prometido no vídeo passado, dei aquele banho nela. Bichona já tá brinquinho de orelha, coisa linda. E no videozinho de hoje eu vou estar mostrando pra vocês aí, a biquinha ficou impecável. E a gente vai estar desmontando para poder estar enviando ela, também passando as dúvidas de quem tem dúvida, como que manda a bike para outro estado, como que eu faço, se a bike vai bem embalada, como que é que funciona. Nos outros vídeos aí que eu fiz, eu mostrei um pouquinho, mas não bem detalhadamente. Esse eu vou buscar ser mais detalhadamente possível para poder estar ajudando vocês. Fechou, tropinha? Então, no mais é isso, mano. Deixa o like para estar fortalecendo a gente, se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. Não esquece de acompanhar a gente lá no nosso Instagram, é muito importante. Estou soltando várias ações para vocês. Inclusive, essa bicicleta que eu estou enviando hoje, ela é de uma ação que correu lá no nosso Instagram. O ganhador levou ela por apenas 30 reais, mano. Vê se pode. 30 conto. Ele levou essa bike motorizada para casa. E hoje a gente vai estar embalando para mandar para ele, fechou? Então acompanha, segue nós lá para você não perder. E faça sua fezinha no primeiro link na descrição, que vai estar o link aí da açãozinha do kit de 80 cilindradas. Com cabeçote de preparação, todo bonitinho aí, todo personalizado, fechou? Então acompanha, tropinha, vamos, que o videozinho de hoje tá da hora. Aí, tropa, pega a sua visão, que biquinha satisfa, mano, olha o tanto que a bichona tá bonita, velho. Olha isso, mano, dá só uma olhada na mercadoria, tropa. Cê é louco, mano, a bicha tá zera de verdade, o ganhador estourou no norte, filho, com essa nave. Cê é louco, tropa. Olha isso, daquele lavão, aquela tensão nela. E eu disse pra vocês aí, ó, nem tirei o plástico do banco, tá ligado? Marcha, vai chegar lá pra ele direto no plastiquinho. Bagulho da hora, tropa. Pega a visão. Tirei todas as manchas aí, ó, do pneu, certo? Manchinha que às vezes, tipo, pega com a mão suja e essas paradas do tipo. Motorzinho, bala, não tem nem o que falar. Pneuzinho também. No brilho. Olha isso, tropa. Olha só o cromo do bagulho, mano. Que louco. Biquinha satisfa, tropa. Motorizadinha zero. É outra parada. O parceiro levou com 30 real, mano. Sei louco. 30 real. Mano, 30 real. Pega a visão. Tem um valor aqui. Olha aqui. A garupeira da bicicleta custa 52. O parceiro ganhou o bagulho com 30 conto, tio. Sei louco. Vê se tem cabimento, mano. Não pagou nem a garupeira. Não comprou nem uma garupeira. Certo, tropa? Biquinha tá aí, biquinha satisfa, zero, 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 zero de tudo. Já tiramos aqui quase tudo a gasolina, coloquei só um pouquinho só pra ligar ela, tá ligado? Ficou só um fundinho ali. Vamos ver esse chorinho pro santo aí, pra ele ligar ela lá quando chegar lá pra ele, fechou? É marcha, tropinha, motorizadinha tá aí, tá pronta. Agora vamos embalar, a nota tá sendo feita lá dentro. Agora vamos começar a desmontar ela aí pra embalar. Muito simples, tropa. Tira a roda da frente, tira o estribo, tira o escapamento, solta o guidão e acabou, mano. Põe ela na caixa. Se precisar e a caixa não fechar, mano, solta a garupira. Mas tem caixa aí que nem precisa soltar a garupira. Só essa parte da frente mesmo. Já era. Esses bagulho é tudo simples dele tá colocando lá. Chave 14-15, chave 12-13 e chave Allen ali pra pôr o escape, chave Allen pra pôr o estribo. Não tem segredo, mano. É marcha. Vamos chegar de enrolação. Vamos lá pra dentro lá começar a embalar essa nave aqui que eu tô mó ansioso pra poder despachar ela pro ganhador aí, pra chegar logo lá pra ele. Aí, tropa, como prometido, vou filmar bem detalhadamente. Aqui tá a caixa, certo? Essa daqui é uma caixa de bicicleta comum, tá ligado? Aro 29. Tem que ser essas caixas maiores pra você poder estar transportando a bike motorizada. A biquinha tá aqui, certo? E eu vou começar a desmontar ela, tropa. Vou chegar ela ali mais pertinho da caixa. Vou estar soltando a roda da frente, tirando a roda da frente, soltando o guidão. E vou colocar ela dentro da caixa. Assim que eu fizer esse processo, já eu volto com vocês pra estar podendo filmar o resto. O prometido tá aqui, mano, ó. Tirei o estribo, certo? Já soltei o estribo, não tem segredo. Só você soltar com uma chave Allen. Tirei ele, empapelei ele num papel bolha pra não riscar nem nada. Passei alguns enforca gato aqui, bem visível. É, prendi ele no quadro, fechou, bem visível aqui para não ter problema. Presinho no quadro para não, ó, cabo aqui dele tá bem frouxo, não tem nada esticado, nada com perigo de, não tem perigo nenhum, tá ligado, tropa? E tá aqui, mano, tá aqui certinho, bonitinho, prendi, tirei. Já tirei o escape também, o escape eu vou enrolar ele no papel bolha, depois vou estar colocando uma outra junta aqui, junto com o escape pro parceiro. Soltei os freios dela e o que, que eu vou estar fazendo agora?
Vou estar tirando a roda da frente com a chave 15, soltando a mesinha aqui em cima e colocar ela dentro da caixa. Depois que eu colocar, eu já volto com vocês para estar explicando a próxima etapa. Tá aí, certo? Acabei de embalar a caixa, toda lacradinha, bonitinha até lá. Já tá com a nota colada, por isso eu não vou mostrar muito os dados do ganhador ali. Fechou a etiqueta já para poder estar despachando ela. Essa aqui vai de avião até marcha, tropinha. Caixa aí já toda lacrada. A nota, tudo bonitinho. Nota aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. A nota tá aqui, certo? Do nome do ganhador, bonitinho. Então é marcha, tropinha. Vamos que vamos. Caixa embalada. Esqueci de filmar pra vocês. Esqueci até de colocar o escapamento. Tive que abrir ela e embalar tudo de novo. Mais suave, tropa. Me perdoa, vocês estão ligados. Cabeça é daquele jeito. Então, no mais, o videozinho de hoje foi esse, tropa. Mas você está ligado que ele não tem segredo. É só você estar soltando a roda da frente, tá ligado? A gente costuma colocar um plastiquinho que vem no garfo para poder não estar rasgando a caixa embaixo. Coloca ele para não ter problema de rasgar a caixa. Tira o guidão, coloca o guidão de um lado da bike, tá ligado? De um lado do quadro, a roda do outro. E nós coloca um papelão no meio assim para não pegar no quadro e nem nada, e nem riscar, não estragar. Nas maçanetas a gente embrulha com papel bolha. Eu acho que esse processo foi o processo que eu mostrei nos outros vídeos, tá ligado, tropa? Mas não tem segredo, mano. Ficar com dúvida é só descer no canal, que tem vídeo também das outras bikes que a gente enviou, despachou, e lá eu mostro um pouquinho pra vocês também. Então é só vendo um pouquinho cada vídeo aí que eu tenho certeza que vocês vão conseguir embalar tranquilo, porque é muito fácil, não tem segredo, fechou? Então no mais, o videozinho de hoje foi esse. Deixa o likezão pra tá fortalecendo nós. Inscreve no canal aí pra não perder os próximos vídeos. E tá ligado, tropinha? Primeiro link na descrição. É, pra você acessar e tá concorrendo ao kitzinho motor lá, aquele pelucinha que eu falei pra vocês, tá lá no nosso Instagram também. Segue nós lá que lá tem várias ação, posto todo dia pra vocês. Show, tropa? Então no mais é isso, eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, hein? Fui!